Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal e o nosso tour de hoje é aqui na Marisa e na Pernambucanas. Deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda e bora pro vídeo. Thank you.
Thank you.
isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou do conteúdo, deixa o like e se inscreva no canal. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo tour.